tamanho da cabecinha do meu cabeçudinho. Não tá mostrando, não. Tô te zoando. Gente, a gente tá quase chegando já no cliente. Falta 6 quilômetros. Tá logo do outro lado. O Lucas acordou agora, tadinho. Né, amor? Hoje o dia ele, a mãe. Tá com a cara inchadinha de sono, gente. Caramba. Então agora eu posso falar um pouquinho mais áudio nos vídeos. Mais áudio, nossa. Meu Deus do céu, começou. Faltando 6 quilômetros, vai dormir, vai. Vai dormir, faltando 6 quilômetros, já tá assim. Será que faz as curvas lá então? Hã? Hã? Vai. Será que faz aquelas curvas? Ou de vez em quando tem uns enganchados lá naquela curvona lá. Ah, lindo. É? Não, no viaduto não. Depois passa o viaduto, aquela que sobe, que é uma bem fechada ali. Ah, sei. Que tem um salão de cabeleireiro. Sei. Ali tem uns enganchados emaranhados ali de vez em quando, hein? Passa. Passar, passa, mas. Eu passo pelo acostamento com eles. É. É. Uhum. As primas, tudo acordado já. Chegamos, governador Celso Ramos. Como será? É mesmo? Oh, meu Deus, a obra ali já terminou. A ponte já tá funcionando. Hoje, quando começou, eu fazia aqui. Ele estava terminando? Não, ele estava começando. Não estava terminando. Aí eles... Voltando de lá, de Porto Alegre, nós passava aqui e estava terminando. Eu não passava dormindo? Não, quem tocava era você. Era? Ixi. Nossa. É. Perigoso, hein? Deu ruim. Ah. É. Deixa pra lá. Um dormindo e o outro... Dormindo mais ainda. Lembra que era aqui? Ó, mas ficou legal. Era... Será que o cheiro do lixão diminuiu? Olha que top. Gente, mas ficou top demais isso aqui, ó. Mas quando a gente passava não tinha terminado ainda, né? Não. Não tinha tá terminado também. Ainda. Mas algum ficou legal? Caramba! É bem que fala, só não... A polícia não acha quando ela não quer. E o povo não termina as obras quando eles não querem. Você tá doido. Tipo o rodanel da vida. Ficou bonito, né? Ficou tipo o rodanel da vida. Não, tô falando, o rodanel nunca termina. Ah, mas ali é porque não dá, né? Super faturamento. Mas estão mexendo lá. É. Daqui a pouco tá top das galáxias. Parabéns pela sua coragem. Tira o chapéu pra você. Meu marido me prometeu uma bicicleta tem 10 anos. Né, amor? É, assim. Ele ganhou duas bicicletas na rifa e não foi buscar. Só o Lucas mesmo, gente. Não vou buscar. Até o asfalto aqui ficou mais gostoso. Iguaçu, Tubarão, Porto Alegre. Você já parou nesse mercado? Não. Nunca parou no mercado? Um mercadinho da hora aí. Mercadinho não, né? Mercado na verdade ele é do lado de lá, né? É a próxima entrada ainda. O mercado? Não, para ir pra. Essa é a entrada? Não, próxima. Ah, tá. Essa é a do mercado. Você passa por dentro.
debaixo da ponte. É isso mesmo, o mercado ali. Comprar as coisas da hora. Eu parava aí, eu queria. Aonde o mercado? Eu sempre daqui, você passa por aqui por baixo. Não, menino, o mercado. Pera aí. Mercado à direita, ali, ó. O Prado. Ah. Eu comprava aí pra levar, fazer as coisas. Essa casa eu acho linda. Gostou? Top, né? Também acho. KM181 vai ser o palco do momento. Tem bitrem pra descarregar? Acho que é muito bitrem pra descarregar. Você sabe que nós só descarrega amanhã. É. Devolvendo e jogando no meio. Sou abusada. Abusada. Olha lá, viu? Aí você sente as tartarugas toque, toque, toque na sua bunda. Tchau, obrigado. Viu? Gostoso? Gostoso. Isso. Muito bom. Ilha de Anhantomirim, é isso? Uhum. Baía dos Golfinhos, nossa, Baía dos Golfinhos, amor, vamos? Onde é? Longe, né? O pessoal falou, pega um ônibus, aí ele roda, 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 roda. E nunca chega. E nunca chega. Dá uma hora de carregar, você tá rodando. É, o pessoal falou que é isso mesmo, é essa curva aqui, ó, que eu acho lá, sinistra. Tem que devagar, porque eu... Você é doido. Nossa, colocaram até ferro aí. Mas como já tá os ferros? Não tinha esses ferros, não. Só engancha aí, ó. Mas claro que engancha. Quando é duas carretas que você não tem noção, não. Tudo emaranhado que acontece aqui. Delícia. Pra variar. Chegamos no interior. E o Tolkien tava mandando não sei pra onde. O cliente não é lá. O Tolkien mandou e foi outro destino. E aí? Você tá sabendo de outro galpão pra descarregar? Não. Mudou, hein? Né? Não, ó, o Tolkien. É isso, meus amores. Chegamos em Governador. Vamos fazer a nossa estadia aqui. E mais a seguir para, sei lá, se é para noite, para tarde, não sei que hora, a gente vai seguir para... É sério que a gente vai para Contagem, tem que voltar para São Paulo para ir para Contagem?
tem nenhum caminho por dentro, não. Vamos pegar um atalho. É. O que que foi? O que que é isso? Longe, né? Passar por São Paulo. Não, é sério mesmo isso? Tá passada, né? Acho que você vai. É, enganchou e me lascou, né? Acho que ele vai entrar. Nossa, eu adorava essas vagas da frente. Ô amigo, ajuda aí, cara, que eu não posso parar o trânsito aqui, não. Se eu parar o trânsito aqui, dá processo. Se você não sabe isso. Nossa, eu lembro que eu apanhava só a porra aqui, viu? Pra estacionar nas vagas. Meu Deus do céu, como eu era barbeira. A gente vai cozinhar, não vai? Vai. Então eu vou colocar lá naquela primeira. O que que você acha? Porque aí a gente fica sossegadinho lá, ó. Tá vendo? Lá no cantinho. É, lá no cantinho. Eu ia pôr na outra, mas lá no cantinho a gente fica sossegadinho. Mas eu acho que ele já vai mandar entrar, já. Sei não, hein? Porque como a gente só carrega bem mais tarde, sei não. Eu acho que não cabe a carreta, não. Ficou pequena essa vaga, hein? Deve ter a casinha. É, eu sei que tem a casinha, cara. Tô me tirando literalmente de barbeira, hein, mano? Eu não acredito não, Lucas Gomes. Você me fazendo ser mais barbeiro do que eu já sou. Ah! Cuidado que tem a casinha. Eu já achando que o pneu já tava em cima do negócio lá. É madeira. Madeira é. Cadê madeira? É porque quando eu vim aqui não tinha essa casinha, né? Então eu não sei como ficou as vagas aqui. Casinha toma banho, né? É. Vai lá. Eu sei que não é. Cabeçudinha, vou deixar espaço pra gente cozinhar. Mas ficou torta essas vagas deles aqui, ó. Eu tô pondo de acordo com a coisa aqui dele, ó. Ó, vai ficar certinho aqui, mas aí vai ficar torto. Ó lá. Tá vendo? Chegamos, gente, estamos aqui, hein, governador Celso Ramos, é o palco do momento. E agora a gente vai fazer os nossos procedimentos. O Lucas vai dizer que me ama, eu vou dizer que amo ele. E tá tudo certo, beijo. Beijo do gordo. O que que você riu, beijinho do gordo? Ah. É, quando eu falei que você me ama, eu te amo e tá tudo certo, você riu, amor. Oxi. Te amo também. Amanhã. Beijo, amores, fica com Deus, tchau, tchau. Muito amor.